Então, né, agora nós vamos continuar, né, descascar o milho. Eu comprei só uma mão, tá, gente? Eu e minha nora, nós se juntamos, eu comprei meia, ela meia. Porque aqui é só a gente. Então, vamos descascar o milho. Por fora tá assim feinho, mas por dentro, olha como tá. Tá novinho, é porque cada chuva que molhou, tá, gente? Então, vamos dar continuidade a tirar as cascas, né? Para fazer a nossa canjica. Então, nós vamos descascar os nossos milhos. Tá bonito, mostra aí, Paloma. Tá muito bonito o milho. Coloca aqui na bacia. Tá cheio de poeira da madeira. Hoje eu vou fazer só a canjica e o pudim, tá? Outro dia eu mostro fazendo a pamonha na cuscuzeira. Até que as cascas estão bonitas para fazer pamonha. Eu amo comida de milho, gente. Não sei se vocês gostam, mas eu amo. Pra mim, a melhor festa é São João, por causa das comidas, que as comidas deliciosas. Gosta, Paloma? Não. Eu amo. Olha que lindo. Só de milho assado e milho cozinhado. Nada mais. Também nós vamos cozinhar algumas, né? As cascas tão ótimas para fazer, ó. Canjica, pamonha. Tá bem verdinho. Esse aqui eu vou deixar para assar na fogueira, tá? Nem vou tirar a casca toda. Esse aqui também? Deixa aqui. Deixa na casca. Porque ele colocou meia verde e meia madura. E meia madura, que eu pedi ele por conta das comidas. Bem verdinho também. Esse eu vou deixar pra passar na fogueira e cozinhar. Eu também gosto de milho cozido assim, ó. Assim, bem verdinho. Então eu vou descascar todos aqui, tá, gente? E depois eu volto com vocês, tá? Vai. Eu vou cortar o milho pra minha sogra, porque ela está Lavando os pratos. lavando os pratos. E eu vou trabalhar, então vamos trabalhar. Trabalhar que é bom. Outra coisa não, é prato suja, viu? Eita, Lelê. Ela vai cortar assim, gente, e aí vai bater no liquidificador, tá? Com leite de coco. Então, né? Minha nora já terminou de cortar o milho. Eu tenho uma geral aqui, né? E vamos triturar no liquidificador, tá? Com leite de coco. Dar uma levantadinha aqui pra vocês, pra melhorar, tá? Então, vamos colocar aos poucos, né?
Colocar o leite. Aqui é 2 cocos, tá, gente? Vamos colocar aos poucos, né, pra triturar o milho. Vamos colocar mais, né? Mais leite. Mais milho. Pesado, vamos colocar leite. Aqui eu tenho 2 canecas de leite, tá, gente? Então, vou coar esse, né? Pra triturar os outros. Então, vou coar todos assim, né? Quando tiver bem coadinho, eu volto com vocês, tá, gente? Então, já coei todas, né? Separei essa aqui, porque eu vou fazer com adoçante, tá? Que o meu tio não come açúcar, tá, gente? Vou colocar agora o açúcar. Vou medir por xícara, né? E vamos ver quantas xícaras vai pegar. Eu guardei um pouco de leite, porque se ela ficar muito dura, eu coloco leite, tá? Vamos colocar outra xícara. Colocar outra, né? Já vamos com 3 xícaras de açúcar, tá, gente? Pra mim, de açúcar tá ótimo, tá? Vou colocar uma pitada de sal. Bem pouquinho.
E vou colocar também uma colher de margarina bem generosa, tá, gente? A minha canjica que eu faço, né? Tem que pegar com esse por curau, né? Aqui eu conheço por canjica. É assim. Então é só levar para o fogo, né? E mexer. E agora, gente, minha nora está mexendo a canjica. Está chovendo muito e a canjica está sendo feita no fogo de carvão, tá, gente? Para economizar o gás. Pois é muito tempo cozinhando esta delícia. Quando ela tiver isso, a manteiga, a margarina, ela derrete, tá? Quando ela estiver cozinhando, ela vai derretendo. Então, daqui a pouco eu mostro novamente pra vocês. Né, Paloma? É. Pronto, gente, já tá engrossando, olha. Quando ela sai do fogo, colocar nos pratinhos ou numa travessa, eu mostro pra vocês, tá, gente? Então, até daqui a pouco. Enquanto a minha nora mexe lá outra, né? Eu mexo essa aqui, que é do meu tio, que é com adoçante, tá, gente? É a mesma coisa, mesmo preparo da outra. Experimenta ver se tá boa de açúcar, de adoçante, pra poder colocar mais um pouco. Vou colocar só um pouquinho. Daqui a pouco ela fica boa e eu tiro, tá? Do fogo. E depois eu vou lá na outra. Então, gente, a comida já tá pronta. Eu fiz esse bolo, tá? Aqui é a canjica que eu falei, que é com adoçante do meu tio. E aqui é a canjica. Cozinha o milhinho, ó. Já tá fumaçando, ó. Quente, quente. Saiu agora, tá? Então, só é agora assar milho e comer, né? Olha as bombas, gente. Que lindo, né? Lindo as bombas. Eu amo soltar bomba. Não bomba, é bomba não, é bombinha. Acho que tá fumaçando, que delícia. Já acendemos a fogueira, eu não mostrei. Acendendo porque é muita fumaça, olha. É muita fumaça, mas está bem bonita. Daqui a pouco a gente vai estar assando milho aqui, tá? Gente, meu neto, que lindo! É lindo, né, gente? Diga assim, tudo bom? Diga. É bom. Ei, olha, João! Olha, João! João, olha! Começou a chover, gente. Acho que não vai dar nem pra gente assar milho na fogueira. Mas a gente vai dar um jeitinho pra assar e comer, né? Se estiar, a gente assa. Se não, porque a gente tá forte, tá, gente? Cadê, Carlos? Mostra aí o milho. Passa com palha, é? Muita fumaça, gente. Quando tiver assado, eu volto, tá? Pronto, gente. Lá, né, meu esposo tá assando na fogueira e eu tô assando esse daqui, tá? Porque tava chovendo muito, estiou um pouquinho, mas talvez chova novamente, né? Então, vou encerrando esse vídeo por aqui. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, tá? E agora a gente só vai festejar e comer milho. Tchau, fiquem todos com Deus.